Uh, he is the great Michel Pereira. There he is. Michel, bom Hey, my friend, how are you? I'm doing well. Oh, you don't even need uh, an interpreter this time. You're great. Uh, no, I need a translator. Okay, this is Luciana. She also works for UFC. You know her? Yes, yes. Okay. Tudo oh. bem? Tudo I can't see him, but I can hear you. <laughs> Okay, we'll fix that. we'll'll we'll, we'll make it so that you can see each other. Um, thank you for doing this. Oh, oh, you've got a microphone too. Michelle's got a microphone. This is great. okay, so we're, we're gonna get right into it now. Uh, Michelle, congratulations on the win. Can I first ask you why did you decide to fight at 185 as opposed to 170, which is what your fight was uh, your last fight in July was scheduled to be? Michel, parabéns pela vitória. É, por que que você decidiu lutar em na categoria é, 185? Ah, é, eu decidi lutar na categoria acima 84 porque eu perdia muito peso, era muito difícil para mim lutar na 77, sofria muito e agora essa é a minha categoria 84. Uh, I decided to go fight on the 80, 185 uh, category because I used to suffer too much losing weight on the, at the 177. So this one is just uh, easier for me. Uh, considering how enjoyable this was, is it safe to say that you will no longer fight at 170? Considerando quão divertido isso foi, é, é seguro dizer que você não vai mais lutar na categoria de 177. Pode ser que um, um dia eu possa lutar novamente na 7-7, na mas eu estou me sentindo muito bem na 8-4, e eu agora na 8-4 eu posso lutar muito mais vezes, então para mim é muito melhor na 8-4. It might happen. I'm just feeling really good fighting at uh, 184, and uh, I'm just gonna continue doing it so far. Okay. Yeah, basically he said. It might happen. <laughs> it might. Okay. He's not. Why would you even consider 170 if you look so good, so healthy, and so powerful at 185? Why even put your body through that again? Por que que você consideraria consideraria lutar na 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 177? Se você se sentiu tão bem, se o seu corpo eh, eh, parecia tão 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 bem nessa categoria, por que que você faria isso com o seu corpo? Ah. É... Pode, pode ser que um dia possa acontecer alguma coisa que eu lute na 7-7 novamente, mas os meus planos agora de agora para frente é lutar no 8-4. É uma categoria que eu fico forte, fico mais potente, treino melhor, vivo melhor, porque na 7-7 eu sofria muito é, durante dois meses aí, baixando peso, não treinava muito bem, treinava bem, mas. Well, it might happen, but 184 is the category that I feel better, my body is better, I I train easier. The other category I used to suffer so much. So I just feel good right now in this category. So that's the category I'm fighting now. Okay, and and if I could, because I haven't talked to you since uh well, since the fight happened, or was supposed to happen in July against Steven Wonderboy Thompson. Uh, can I ask what went wrong that led to you missing weight before that scheduled fight in July? I don't have. I don't talk to you since your last fight against Steve Thompson, Wonderboy. Um, repeat it. What, what went wrong? What, why did you miss weight uh, before that fight? Ah, ah, what happened? Why did you lose weight in that fight? What happened? Why did you lose weight in that fight? What É um ano e meio sem lutar, e foram cinco lutas minhas canceladas, por problemas de atleta, se machucavam. E aí eu fui só ganhando peso, ganhando mais músculo, ganhando tudo. E, e quando foi na, na semana de eu tirar o peso, é, foram acontecendo coisas estranhas comigo em relação do meu peso estar diferente. E quando a gente foi ver, a gente estava com um problema que eu estava muito forte, muito grande, e não conseguia tirar o peso, não conseguia bater o peso. well what happened is that i spent a year and a half without fighting i had fight fights canceled you know because of other fighters and i started gaining a lot of weight and on the week of the fight uh, a lot of uh, things weird things started happening to me and then we realized it was because i was too strong i had gained a lot of weight and that that was the challenge uh, were you upset with him that he didn't take the fight or did you understand his reasons Você ficou chateado que ele não aceitou a luta? Você entendeu as razões dele? Ah, eu queria, eu queria ter lutado, né? Eu tava pronto, tava preparado, sofri pra caramba para tentar bater o peso, né? E eu já tava muito tempo sem lutar, então querendo ou não, fiquei um pouco chateado, sim, porque eu nunca, assim, na minha carreira toda, eu nunca vi ninguém não lutar com o outro por causa de peso. Então achei um a Uh I wanted to fight, of course. I was ready and prepared. I suffered a lot to to lose weight for that fight. So obviously I was upset. I thought he was a little coward. Uh, you know, in my entire career, I never saw anything like that. But at the same time, he was within his right. Um, that's a strong word, coward. Uh, is this something that you I know you were supposed to fight him. Uh, back in, in June as well. Uh, is, this, is this something that has to happen, in your opinion, you versus Steven Thompson? Covarde é uma palavra muito forte. Eu sei que você era para lutar com ele novamente, acho que em junho. É, você. Um, é, repeat it again, sorry. Uh, does this have to happen, in his opinion? At some point essa does he é have luta, to fight? Essa é uma luta que precisa acontecer, na sua opinião, Isso, essa luta tem que acontecer ainda? Não, eu não penso mais em lutar com ele porque ele é 7'7 e o meu foco agora é na categoria da 8'4, não, não penso mais em lutar com ele, é a página virada, é, não penso mais em lutar com ele, a oportunidade de lutar com ele era, era aquela e eu não vejo mais eu lutando com ele não. No, he's in a different category so I don't think about fighting him anymore now I'm like in uh, 184 and then and, and I, the opportunity has passed. Okay. And so now you fight at 185, uh, you fight against Andre Petroski. Did you feel pressure going into this fight because of what happened in July? Like you had to do something spectacular to kind of put that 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 situation and memory in the rearview mirror. Agora você está lutando, é, tá lutando na, li, na, na, na categoria de 185. É, você é, teve que fazer alguma preparação muito diferente para essa, essa luta? Não, continuei treinando como eu sempre treinei bem. A única coisa que a gente mudou foi só a tirada de peso, que eu tirei 10 quilos em, em, em uma semana. E foi super tranquilo, então foi muito... no it was it was just much better i i only had to cut 10 pounds in the week of uh, i trained more I, I i prepare more i just felt so much better uh, i just kept uh, training uh, were you expecting a quick finish like that uh, andre is a very good fighter he's coming off a nice win Were, were you expecting that, though? Esse lutador estava sempre vindo de boas vitórias. Você esperava que a luta acabasse tão rapidamente dessa maneira? É, eu sabia que eu iria nocautear ele, porque eu estava muito bem treinado, mas não imaginava que seria tão rápido, porque é um cara que vem de cinco vitórias, é um cara duro, é um cara muito bom. Então, eu me surpreendi também de ter ganhado dele dessa forma que eu ganhei. I knew I was gonna uh, going to uh, knock him out, um, but I didn't imagine it was gonna uh, be this fast. You know, he was a guy that was coming. He was he's really good. He was coming from a victory, um, so it did surprise me. You mentioned that you hadn't fought for about a year and a half because this fight was so short. Are you trying to maybe fight one more time this year to make up for lost time? Você mencionou que você não lutava há um ano e meio e considerando que essa luta acabou tão rápido, você, você acha que vai, é, vai vai acontecer alguma outra alguma outra luta é, novamente? Sim, sim, eu já falei o meu empresário para já me colocar aí no, no máximo dezembro novamente para lutar e agora nessa nova categoria eu quero lutar mais vezes o máximo possível que eu puder no ano. Yes, yes. I já already spoke to my manager because I want to uh be back and and fight in December the latest. Um and yeah, I'm ready. Uh, do you have a preference if, if it was up to you as to who you would fight in December? Você tem alguma preferência para quem que você se você pudesse escolher com quem lutar em dezembro? Não, não tenho preferência no não, não conheço muito dessa minha nova categoria. É um cara que eu tenho vontade de lutar, por ele ser um showman, por ser o meu lutador favorito, é o Adesanya. Eu acho ele muito legal lutando, então eu acho que seria uma luta muito divertida, né? Eu e ele dando show. É, não tenho nada contra ele, é um cara que eu gosto de ver lutando, um cara que eu acho legal, então seria uma luta muito legal. Seria eu e o Adesanya, tenho vontade de lutar com ele. no i don't have any preferences uh, i don't know much about this new category but uh, category but one fight that i really like i really enjoy him he's a little bit of a showman his name is you know it's Adesanya. i think it would be such a fun fight me and him i have nothing against him i'm an admirer so i would like to fight him if i could okay uh, that would be great down the line 100% uh, now you you raised uh, many eyebrows when you when you held up and draped yourself with the Flag of Israel. Why did you do that, Michelle? Ah, isso seria muito legal de ver essa luta. Ok, so, é, você chamou muita atenção quando você levantou a bandeira de Israel. É, por que que você fez isso? Ah, eu sou um cara que eu gosto da paz, eu não, não gosto de guerra, essas... É, e tudo que tá acontecendo em Israel agora é, tá mexendo, não? tá mexendo com o mundo todo, né? Eu vi vídeos aí de crianças morrendo, crianças chorando, perdendo o pai, perdendo a mãe. E hoje eu tenho um filho pequeno, né? Tenho com, de um ano de idade. Então, querendo ou não, a gente imagina. Já pensou o meu filho passando por uma situação dessa? Então, eu me, me comovi com, com essa situação de Israel e, e falei não, vou fazer uma homenagem a Israel porque é, guerra não é bom para ninguém, não é bom para nada, né? A guerra. Well, I'm a peaceful guy. Uh, I don't like wars, and uh, unfortunately, I, I end up seeing videos of kids being hurt. You know, I have a son that that is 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 a toddler, and it makes you think like, what's you know what what could happen? And war is is not good for anybody. And this this really uh, it, it it shocked me in a way that I I wanted to do something about it. Um, have you received a lot of hatred for what you did on saturday. Você recebeu muitos ataques de ódio por, pelo que você fez? Ah, eu eu não vi muito não, mas a minha esposa mandaram muito para minha esposa mensagem é, dizendo de matar gente, de, de essas coisas ruins. Mas eu não ligo, né? E já vi, se vier aqui em casa estão lascado. <laughs> i didn't see much but my wife received a lot of messages a lot of threatening messages to kill us uh, so i didn't see it but i'm, I'm going to let everyone know that if something happens if someone comes to to my house uh, they, they will pay <laughs> uh, much respect uh, I, I would also like to know did you receive any love for it did you receive uh, positive messages for what you did você recebeu mensagens positivas sobre o que você fez também Muita, muita mensagem de Israel, muita muito, dos meus amigos. Muita pessoa começou a me seguir de Israel. E, e, e fico muito feliz pelo carinho que, que Israel tem por mim agora. é O pessoal do, do exército lá de Israel mandou um vídeo para mim. Então, fiquei muito feliz de, de, de fazer essa homenagem para Israel e Israel me retribuir com. falando obrigado postando meus vídeos então fiquei muito feliz yeah i received lots of messages from israel and friends um, i'm happy for the love that i'm receiving I, received, I got many followers from israel i also received a video from the army um, so i'm really happy um, to receive all the love from from the israeli people are you surprised that it became such a big deal you coming out and and, and holding up the flag Você está surpreso que isso ficou foi uma coisa assim tão é, tão grande se tornou uma coisa tão grande você aparecer com a, com a com a bandeira de Israel? Eu eu não imaginava que iria repercutir tanto que nem repercutiu. É, fiquei muito feliz com isso. É, a minha intenção era só mostrar o o meu apoio a Israel por, por tudo que está acontecendo com essa guerra e, e... E fiquei muito feliz do pessoal de Israel, as pessoas de Israel, é, ter mandado mensagens é, agradecendo. É, hoje, eu tenho vontade agora de, de ir em Israel conhecer, eu já tinha vontade agora, pretendo ir em Israel quando tudo estiver mais calmo, porque gostei muito do povo de lá, são pessoas que falaram muitas mensagens boas para mim, muitas coisas legal I didn't imagine uh, that it would get this repercussion. I was surprised. Uh, my my intention was merely to show support. So I got really happy with all the love that I got. You know, those are good people, and I I want hopefully i I've never been there, but I want to hopefully uh, go to Israel and and see the land and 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 meet those people because those are good people. And uh, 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 I think a teammate or friend of yours named Shimon Smotritsky. Uh, posted a conversation um, that I think was between you two about you asking him and telling him that uh, you would do this. I just wanted to confirm: Did this actually happen? Is this what led? Like, did you see things online and and you reached out to him, and this is why you decided to do it? É, o, ele disse que viu umas mensagens, acho que de um amigo seu, é, que postou na internet uma conversa sua com ele, falando sobre a questão do que estava acontecendo, da guerra. É, e Ele quer saber se isso é verdade, se isso realmente aconteceu. E foi isso que te motivou a, a aparecer com a, a bandeira? Não, eu, foi, foi por. Esse cara é um parceiro meu de treino, treina junto comigo, é o meu amigo. E, e eu sei que ele é de Israel, é um dos, dos amigos que eu tenho de Israel. E aí eu mandei mensagem para ele é, para ver se ele tinha a bandeira, né? Porque foi ele que me arrumou a bandeira, conseguiu a bandeira para mim. Então, é um amigo que eu tenho de, de treino. Yeah, this is a teammate I have. I know uh, he's from Israel. And I sent him a message because he was the one that had the flag and he helped me uh, get it. Because I didn't have one, so yeah, that's why uh, the, the conversation that you saw. Uh, what is the people's farm? On his the shirt it farm? says the people's farm, what is that? He's wearing a shirt that oh, says the people's farm. Okay. Ele está perguntando sobre essa sua camiseta, está falando da the people's farm, qual, que é, qual que é o significado? The people's a farm é meu patrocinador e, e a casa do fazendeiro também são meus patrocinadores, são meus dois patrocinadores que eu tenho. Que me apoiou aí, porque eu estava um ano e meio sem lutar, e se não fosse eles, e também a MP Floor também que é uma outra empresa que eu tenho também. Então, se não fosse esses meus patrocinadores que não tivessem me, me ajudado aí durante um ano e meio que eu não estava lutando, então eu só tenho gratidão por esses dois patrocinadores, e só gratidão. Uh, this is my sponsor. Uh, I spent over a year without fighting, and if it wasn't for them, I don't even know how you know I would be here. So I'm very thankful to them. Few sponsors that I have. Okay. Well, welcome back, Michelle. Uh, I'm glad it all worked out for you at 185. Uh, tremendous performance. I don't think you should ever consider going back to 170. Don't put your body through that. And I hope you get a fight soon. And uh, and I just want to say I'm not, I'm not trying to editorialize too much, but Thank you, obrigado, for what you did. It meant a lot to a lot of people, including myself. Entendeu? Ele tá ele falou é, parabéns de novo pela sua luta. É, não volte a lutar na categoria baixa. Está muito bem nessa. Não precisa fazer é, nada com seu corpo, né? Que, que vai te colocar numa uma situação complicada. E ele também está falando muito obrigado pelo que você fez. Esse gesto de de entrar com a, com a bandeira foi foi ele é, ele aprecia. Eu que agradeço aí pela oportunidade. É sempre bom aqui bater esse papo com você. Obrigado pela oportunidade e espero vir mais vezes aí e com, sempre com vitória. Obrigado aí. Thank you for the opportunity. It's always good to be here, um, and I hope to be back always with a victory. Nice. Thanks for watching. We appreciate it very much. Hey, if you like this video, give us the old thumbs up. Subscribe as well. You could get many more of these videos on the channel. So please do that. We would love you forever if you did so.